agradável por aqui, que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Começa a partida, a bola já está em jogo. Tchê. Thiago Heleno. Pablo. Vai meter pro Pablo. Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! O jogador mostrou que pelo menos está ligado a se aproveitar de um erro da defesa. Mandou a bola para o ataque. Tiquinho Soares. Vai bem a batida! Todo o crédito e todos os prêmios vão para o goleiro. O cara finalizou direitinho, mas o goleiro foi muito melhor. Fernando... deu um chutão para frente. O Atlético Paranaense pressionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado. Pablo! Vem o passe! Tiquinho Soares. E agora, a batida! Que beleza! Outro gol perdido, igual ao anterior. Tá pressionando, tá criando boas oportunidades. O gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva. Tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não tá querendo aprender. E ele perdeu o domínio da bola. Bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Passe pra frente. Opa! Que presente pro adversário! Acabou com a festa do ataque. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. 0-0. Vamos para os 45 minutos finais. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? O lance está parado, marcado impedimento. Meu Deus, tentou o mais difícil e errou. E agora? Tentou o passe. Conseguiu afastar o perigo. Bola enfiada entre a marcação. Olha o drible! Vai a batida de primeira! Tem que caprichar mais na finalização. Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais.
bola enfiada pelo meio da defesa. Tiquinho Soares! Meteu uma linda bola. Sobrou visão de jogo na hora do passe, mas faltou qualidade na conclusão. Thiago Heleno. Chegou por baixo para tentar roubar a bola. Jogou na frente para ver o que dá. Pode seguir. O bandeira deu condição legal. O assistente levantou a bandeira, hein? Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Romero tentou a metida de bola. Ela vem por cima. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, meu? A metida de bola para frente. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. A posição é boa. A metida de bola. Pablo! Opa, que beleza! Está encerrada a partida. Tem jogo em que 0-0 é interessante. Mas esse de hoje, hein? Meu Deus! Que beleza! Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate está bom demais para os dois times. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.